Garoto de 10 anos morre atacado por onça. Esse garotinho aí estava todo ensanguentado quando foi encontrado pelos familiares. Ao lado do corpo do menino estavam rastros do animal. Segundo informações repassadas à polícia, o corpo da criança foi encontrado na mata, todo ensanguentado e com ferimentos graves na cabeça. De acordo com relatos repassados à polícia por familiares da vítima, a criança saiu de casa no meio da tarde para ir pescar em um açude, que fica na propriedade da família, como costumava fazer. Só que no final da tarde, já no início da noite, quando o pai chegou em casa e notou que o filho não estava, achou estranho e todos foram procurá-lo. Após algum tempo andando na mata, o pai encontrou o filho, já sem vida. Dierlison Paiva Lima, de 10 anos, estava todo ensanguentado e ao lado do corpo da criança havia rastros de onça. Familiares contaram que ele ainda foi arrastado após o ataque. Foi o pai dele que encontrou o corpo, sim, ele e os vizinhos dele lá do lote. Aí foram atrás, aí ele já estava, a onça já tinha arrastado ele já um pedaço bem distante já para dentro da mata. Aí encontrou ele lá, foram encontrar ele umas 8 horas da noite. O trauma enfrentado pelo pai da criança foi relatado à nossa equipe. Com o apoio dos vizinhos, ele resgatou o corpo do filho. O pai dele nesse momento foi muito forte, foi ele que encontrou, ele que juntou cada pedacinho dele que estava jogado, que ela tinha abocanhado. Então, Deus foi muito bom com ele, deu força para ele, que ele levou o filho dele para casa, botou cada pedacinho numa sacolinha. Chegou em casa, deu banho nele, botou ele em cima de uma mesinha lá, deu banho no corpo dele e tudo. O pai dele foi muito forte, mas hoje ele está arrasado demais. Segundo Dona Francisca, tia da criança, ataques de onças na região não são comuns. Por isso, todos ficaram surpresos com a tragédia envolvendo o pequeno Dierlison. A área onde o ataque foi registrado fica a 72 quilômetros da cidade, na vicinal da 23. A família da vítima tem uma propriedade rural na localidade e mora há vários anos na área. Eles vivem da lavoura e da criação de animais. O ataque gerou revolta na comunidade. Após o corpo da criança ser encontrado, vários moradores saíram à caçada da onça, mas nenhum animal foi encontrado na região. Animal de hábitos noturnos, a onça costuma ser vista principalmente durante a noite, quando sai para a caçada. Ataques contra humanos são considerados raros, mas não chegam a ser novidade no Brasil, nas áreas rurais. Após a morte da criança, policiais civis e militares, além da perícia criminal, estiveram na propriedade rural. O corpo do menino foi removido e encaminhado para o Centro de Perícias Científicas em Altamira. Os familiares aguardam a liberação para poder providenciar o velório e o sepultamento da criança.